Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso amado canal da Cia Leve, onde a gente compartilha muitos assuntos sobre autoconhecimento, sobre espiritualidade, sobre as coisas que a gente acredita e dicas muito práticas e descomplicadas para o nosso dia a dia, porque tá todo mundo no corre, não é mesmo? Então, se você gosta do nosso conteúdo, se ele ressoa com o seu coração, se inscreve no nosso canal, dá o seu joinha, compartilha com os amigos, compartilha com a família, compartilha com todo mundo que você acha que pode se beneficiar desse conteúdo. No vídeo de hoje, eu quero falar um pouco de coisas que dão energia pra gente, ou seja, que enchem a gente de vitalidade. Pode ser natureza, podem ser pessoas. Sabe aquela pessoa que se encontra e que você sai da presença dela cheia de energia, com vontade de realizar coisas, com vontade de mudar o mundo, com vontade de mudar de profissão, com mais coragem, né? Muitas coisas conseguem dar esse efeito pra gente, né? Porque tudo é feito de energia. E tem também o oposto, né? Situações, lugares e pessoas que desvitalizam a gente. A gente sai da presença de alguém, ou a gente sai de um ambiente e é como se a gente tivesse carregado, pesado ou apático, né? Isso pode se manifestar de muitas maneiras. E quando a gente está no nosso processo de autoconhecimento, isso fica mais claro. A gente tem mais clareza do que dá energia para gente e do que tira a nossa energia. Mas quando você ainda não tem essa clareza, eu vou dar algumas dicas aqui e alguns exemplos para que vocês possam ter mais facilidade de identificarem aí na vida de vocês o que pode tirar e o que pode dar energia para que a gente possa estar sempre lá em cima, elevado e no nosso potencial. Uma coisa que tira muito a minha energia, e eu tenho certeza que um monte de gente vai se identificar com isso, é ficar querendo agradar demais as pessoas. Gente, você quer deixar uma pessoa cansada, exausta? Chega no final do dia, a pessoa tá assim, não aguenta nem falar direito, precisa tomar um banho de sal grosso, precisa botar umas ervas, uma vela, e aí sim ela vai conseguir se recuperar. É ficar tentando agradar todo mundo. Quando você tá na sua vitalidade e aquilo é uma verdade para você e você está agradável, né? Você quer espalhar a sua luz por aquele lugar? Beleza, que maravilha que você tá assim, que maravilha que você tá espalhando a sua luz. Mas quando isso não é verdade, quando você tá tentando de todas as maneiras agradar as pessoas, seja por insegurança, seja por carência, por medo, ou então porque você já tá condicionado, já errou muito com aquela pessoa, e aí você fica sempre tentando agradar, né? Quem nunca entrou nesse jogo de tipo, nossa, já magoei muito fulano, então agora não posso mais errar, né? Você tá se desumanizando. Você também é uma pessoa e não é porque você errou uma vez que isso, né, te reduz, e não é porque você errou uma vez que você não vai errar de novo. Então relaxa, né? Como diria Márcia Sensitiva, relaxa, porque não tem como a gente ficar querendo agradar todo mundo toda hora. Do outro lado, uma coisa que dá muita energia pra gente e que é oposta a essa de querer agradar todo mundo é a autenticidade. Gente, quando a gente consegue ser quem a gente é, relaxar em quem a gente é, isso dá uma vitalidade, isso dá uma força de realização, de manifestação que são muito potentes. Então, assim, pense em todas as pessoas que você admira muito. Sabe aquelas pessoas, tipo, meio unânimes, sabe? Beyoncé, pensa na Beyoncé. É Beyoncé, né? Você morre de rir quando eu falo Beyoncé, porque como fala o nome dela? É Beyoncé? É que, não, eu não É sei também como é o jeito, mas eu Beyoncé. escuto as pessoas falando Beyoncé, ou Beyoncé, Beyoncé. Beyoncé. E eu falo Bey. Beyoncé. Tá, então, gente, é Queen Bee. A mulher, né? Ela é muito autêntica, né, gente? Ela não fica por aí, entendeu? Metendo uma, tentando agradar todo mundo, não. Ela faz e a gente fica muito feliz com o trabalho que ela faz, porque ela tem uma autenticidade ali e uma criatividade muito grande, né? Não tem como você ser criativo se você não se permite ser autêntico. Vamos se inspirar aí na Beyoncé ou na Queen Bee para poder ter mais vitalidade, ter mais energia, ao invés de ficar querendo agradar todo mundo e depois ficar borocochô, ficar sem energia para nada. Mais uma dica. A idade chega e a gente não lembra das coisas, tem que ficar vendo, né? A listinha. É que você tem cara de garota, mas você tem quantos anos, amiga? 68.
uma outra coisa que todo mundo faz pra Dedéu é ficar pensando demais. É muito importante a gente entender a diferença de reflexão e ruminação, tá? Você ficar pensando repetidas vezes sobre o mesmo assunto não é refletir, gente. A reflexão, ela vai buscando raízes, ela vai se aprofundando, né? Ela vai penetrando nas camadas. Isso é reflexão. Refletir pode ser muito terapêutico, mas ficar com aquele pensamento que vicia, com aquele pensamento neurótico, isso cansa mentalmente, isso tira totalmente a nossa vitalidade e não deixa de ser uma forma também da gente ser cruel com a gente mesmo, porque qual é o benefício que você pode tirar de ficar pensando sobre a mesma coisa o tempo inteiro sem aprofundamento, né? Sem buscar a raiz da questão, né? Que nada mais é do que buscar a solução ou então até perceber que aquilo ali é do jeito que é e que não adianta você ficar se debatendo porque aquilo ali foi daquele jeito e pronto, acabou. Ficar pensando de forma muito neurótica, de forma muito viciante em uma coisa só, só vai te trazer cansaço, só vai te deixar sem vitalidade nenhuma. Por outro lado, uma coisa que traz muita energia pra gente é a presença, é você viver o aqui e o agora. É muito importante que a gente coloque isso em prática. Se você tá, por exemplo, cozinhando, não fica cozinhando pensando no boleto, pensando naquela discussão que você teve com sei lá quem, pensando numa coisa que te magoou muito, esteja presente, né? Faça das suas atividades do dia a dia uma forma de terapia mesmo. Então assim, ah, eu tô aqui cozinhando esse alimento. Se conecta com aquele alimento, né? O sabor que você tá colocando ali. Pode ser fazendo qualquer coisa. Eu tô molhando a planta, eu tô aqui gravando vídeo, então assim, eu tô presente aqui, não tô pensando em mais nada. E quando a gente tá na nossa presença, a gente tem vitalidade, né? A gente tem mais energia. Se eu tivesse aqui pensando em qualquer outra coisa, provavelmente a minha vibração ia estar completamente diferente. Que são coisas sutis pra quem tá assistindo, mas que quando a gente termina o trabalho, fazem toda a diferença. Quando eu termino de gravar aqui, eu tô tipo feliz, né? Eu tô contente. Por quê? Porque eu tava presente, eu não tava aqui desvitalizada, fazendo uma coisa, pensando em outra. Então, é muito importante que a gente se observe no dia a dia, porque muitas vezes a gente fica... Eita, pigarro. Tá vendo como é que eu tenho 68 anos? Muitas vezes a gente fica sem energia por falta de presença, né? Por falta de atenção mesmo no que a gente tá fazendo. Então essa é uma dica muito preciosa que a gente pode começar a colocar em prática agora. A terceira dica, que vocês também vão se identificar muito, porque eu escolhi três coisinhas aqui que todo mundo vai, ó, tirar de letra. Ressentimento, gente. O ressentimento, ele tira a nossa energia. Mas assim, talvez dessas duas outras coisas que eu falei, o ressentimento seja o que mais, né, coloca a gente lá embaixo. Porque o ressentimento, ele pode ficar por muitos anos. Quantos ressentimentos a gente para pra pensar, você fala, meu Deus do céu, essa mágoa tá aqui parada, há quanto tempo, né? Tem quanto tempo que eu ainda não consegui me libertar disso, não consegui enxergar de uma outra forma, não consegui atravessar. Tudo que a gente se ressente acaba desvitalizando a gente. Por outro lado, existe uma outra coisa que só de falar essa palavra eu já tô mais leve, que é a aceitação. No lugar do ressentimento, gente, aceita que dói menos. Obrigada, Valesca Popozuda, por essa frase tão, né? Nada falar isso com Popozuda, essa frase? Não? Não sei. Eu acho que é. É? Gênia. Né? Contemporânea, pensadora contemporânea. É, beijinho no ombro. É, a mesma. Se gostar, não. Precisa falar, ai, foi ótimo. Não, foi horrível. Foi uma coisa horrorosa. Mas é, aconteceu, né? Foi desse jeito. O que que eu vou fazer? O que que eu posso fazer? Nada. A única coisa que me resta é aceitar. Porque a aceitação, ela dissolve o ressentimento. Não importa o que pode ter sido. Eu lembro que uma vez eu tava fazendo um trabalho terapêutico e me surgiu essa frase. Eu falando pra mim mesma, Maria, a sua história não é bonitinha, mas é a sua. Em vários momentos da minha história, que foram assim, não foram bonitinhos, né? Eu tô aqui floreando pra vocês, porque de bonitinho não foi nada. Mas é isso, é a minha história e é como eu sempre digo, essa aqui é a minha vida. Eu não tenho outro lugar para estar. Então, para ressentimento,
aceitação. Tudo isso aqui que eu falei é completamente gratuito, você não precisa comprar, você pode simplesmente adotar essas posturas na sua vida, agir corretamente, né, em direção à sua vitalidade, à sua energia e à sua qualidade de vida. E é isso, gente. Tentei fazer esse vídeo aqui da forma mais descomplicada, mais se eleve de ser, para que a gente consiga colocar em prática esses ensinamentos. E é isso. Até o nosso próximo vídeo.